presidente da CBF planeja reunião com Palmeiras e Flamengo para definir o local da Supercopa. A partida está prevista para acontecer dia 28 de janeiro. A CBF parará... Deixa eu ver aqui. A CBF tem duas propostas para organizar o torneio, que opõe os campeões brasileiro e da Copa do Brasil. Eles tinham duas propostas, na verdade. Uma era Estados Unidos e outra era Arábia Saudita. Também existe a possibilidade do jogo ser no Brasil. A Confederação não podia tomar uma decisão a respeito da Supercopa antes da FIFA escolher a data e o local do Mundial de Clubes, que também terá a presença do Flamengo. Nessa sexta-feira, a entidade Parará pondou-se. Quando divulgou o seu calendário do futebol brasileiro de 2023, a CBF reservou a data dia 28 para essa partida. Então está firmado, Rafa, que vai ser dia 28. Acredito eu que o Flamengo vai ser contra jogar nos Estados Unidos, né? A Arábia, eu acho que quem é contra é o Palmeiras. O Palmeiras não é contra jogar na Arábia Saudita. Acredito eu que no final das contas vai ser no Brasil. E aí vai ser sempre aquele diálogo quando tiver com o Flamengo. Ah, é campo neutro. Mas onde que é campo neutro pro Flamengo? Essa que é a merda, né? Então, eu sinceramente eu meteria ali em Brasília mesmo. Divide o estádio meio a meio e tá tudo certo. Não é, Rafa? É, cara, pô, realmente, quando a gente acha que vai acabar a polêmica em relação à Supercopa do Brasil, vem uma polêmica nossa, né? Aí, ano passado, diga, essas datas aí eu já gosto mais. Ó, quer dizer, o Flamengo voltaria. Essa é notícia de agora, já não é notícia que eu li lá antes. Ô, galera, manda pra gente, por favor, aonde tá essa informação da data da Recopa, se foi a Conmebol que falou alguma coisa. Porque nesse caso aí, nós jogaríamos uma final de Mundial no dia 21, retornaríamos ao Brasil no dia 12, e aí teríamos mais 10 dias de preparação até jogar a final da Recopa contra o Del Valle. Aí, beleza, a gente teria o jogo do Campeonato Carioca no meio, mas isso não é tão importante. Aí a gente teria um tempo de descanso e preparação, até porque a Recopa é um título importante também. Então, eu acho que desse jeito está um pouco melhor. Mas voltando a falar de Supercopa, ano passado, qual que era o problema? Ah, o problema é que também não pode virar a casa do Flamengo. Tem que ser neutro, neutro mesmo. A gente sabe que isso é muito discurso, porque é muito difícil você levar um jogo para um campo neutro e a torcida do Flamengo não ser maioria. Sobretudo, e aí eu falo isso muito respeitosamente, sobretudo em relação ao Atlético. O Atlético não é um time com grande torcida fora dos seus domínios. Então, e aí foi criada toda aquela polêmica, aquele desgaste. Não, não pode ser em Brasília, não pode ser não sei aonde e tal. Beleza. Aí agora aconteceu o contrário, vamos para fora do Brasil. Para fora do Brasil. Não, porque senão vai virar preparação do Flamengo para jogar o Mundial. Quer dizer, toda vez que tiver alguém procurando problema, vai achar problema. Mas eu espero que seja no Brasil, cara. Por mais que talvez... logisticamente, se fosse no mesmo lugar do Mundial, poderia ajudar em alguma coisa, mas eu acho que a Supercopa do Brasil é um jogo legal para acontecer no Brasil, aquele jogo para abrir a pré-temporada, acho que pertence ao Brasil e é bom que ele seja feito aqui. Eu concordo com você, eu acho que Brasília é um ótimo lugar, já aconteceram lá antes, o ano passado eu acho que não foi, cara, você lembra onde foi no passado? No passado a Supercopa? Não teve Flamengo, né? No passado não teve Flamengo. Teve? Não Flamengo teve. Atlético. Ah, Flamengo não, Atlético. Não, no passado que eu digo campeão de 21 contra o vice-campeão de 21, tá. Porque o Atlético ganhou os dois. Ah, o Atlético ganhou os dois, na verdade. Foi Cuiabá, galera, falando que foi Cuiabá, né? Cuiabá, isso aí. Então, Cuiabá é interessante também, mas acho que Brasília é uma boa também. Para o Flamengo, eu acho ótimo. É isso, cara. Vai ser sempre isso aí. Eu acho que deveria ser fora, tá? Se não tivesse essa questão do Flamengo jogar o Mundial de Clube, se o campeão da Libertadores não fosse... envolvendo os dois times da Supercopa, eu acho que era legal já chegar... Só que eu acho que a CBF, ela tem... Eu não sei o que a CBF tem, mano. CBF tem hora que ela caga pros clubes e tem hora que ela quer falar muito com os clubes. Coloca lá, ó, a final da Supercopa com antecedência, Rafa. A final da Supercopa vai ser na Arena Fonte Nova. Acabou. Se o Bahia ganhar a Copa do Brasil... Lucro pro Bahia, irmão. Parabéns. Final da Libertadores não é assim, Bigode?
Final da Libertadores não é assim? Final da Libertadores é assim. Maracanã foi final Palmeiras e Santos. Se fosse Flamengo, parabéns pro Flamengo. Agora, se eu não me engano, o Morumbi quer sediar uma final de Libertadores. Se o São Paulo chegar na final, legal. Se o Corinthians chegar na final e for campeão na casa do São Paulo, legal para eles, irmão. Tá entendendo? Mas se você faz de forma prévia, não tem discussão, irmão. Não tem discussão. Eu, agora, sobre a final da Libertadores, eu tenho uma outra opinião. Para não ter aquele estádio vazio, longe pra caralho, uma merda pra todo mundo, eu acho que deveria ter dois estádios. Duas opções de estádio. Um mais pro sul e outro mais pro norte. Tá entendendo? Um mais pro sul e outro mais pro norte. E quem vai escolher vai ser o time de melhor campanha. Acabou. Final, Flamengo e Palmeiras. Quem teve melhor campanha? Palmeiras. Quais são as duas opções? Pô, é o Monumental de Núñez e o... Não, o estádio do Peñarol, que eu esqueci o nome lá. Qual é o nome do estádio lá tradicional do Uruguai lá, que jogava o Peñarol? No Uruguai tem o estádio Centenário. Centenário. Ah, tem o estádio Centenário e tem o estádio no Peru. Palmeiras vai escolher, irmão. É o Palmeiras que vai escolher. Final, Independente Del Valle e Atlético Mineiro. Melhor campanha, Independente Del Valle. Tem Colômbia e Chile. Ele vai escolher a Colômbia, que é mais perto para ele. Para mim tinha que ser isso. Tá entendendo? Você tem uma modificação em cima disso. Agora, é foda. Por exemplo, se uma final for Brasil e Argentina, eles nunca vão escolher uma Colômbia, um Peru para jogar, para viajar lá para puta que pariu. Eles vão escolher uma Chile, Uruguai, de repente um Paraguai, entendeu? Ah, cara, eu gosto muito da ideia de que a torcida de um time tem direito de ver o seu time na final da Libertadores. Eu entendo o apelo financeiro da final única, mas eu não gosto, principalmente no continente como é o sul-americano, muito extenso, pouca logística, dificuldade de viajar. Eu acho que comercialmente pode ser bom, a final única ainda tem um certo apelo, mas eu acho que alijou totalmente o torcedor daquela proximidade do seu clube, cara. Eu acho isso péssimo. É, eu não gosto. Isso a gente analisando final única. Mas eu, cara, tem lado positivo e tem lado negativo disso. Acho que tem que achar um meio termo entre isso aí. Eu acho, por exemplo, para o Flamengo, seria muito benéfico uma final Maracanã e outro estádio. Eu acho que isso ajudaria muito o Flamengo. Porque, assim, dois jogos, normalmente o melhor time vence. Normalmente. Um jogo, tudo pode acontecer. Teve a expulsão do Pedro Henrique. Se a expulsão fosse do Thiago Maia, por exemplo, o Atlético Paranaense podia ter tido um dia com uma sorte e ganhado o jogo. Entendeu? Como já aconteceu. Mas...